Bom, é um grande prazer estar aqui. É, uma das missões que eu considero da minha vida é passar conhecimento, por isso que eu hoje me dedico para a parte acadêmica. E com certeza, estar com pessoas que estão ligadas aos animais me dá muito prazer. Eu acredito muito que os animais vieram, né, junto conosco para esse universo, numa forma de vida em comum, né, conjunta. Estou muito feliz de estar aqui. O que a gente comenta sempre é de um grande biólogo quântico, hoje a gente considera ele quântico, que é o Rupert Sheldrake. Ele é inglês e ele desenvolveu uma teoria que não é a ideia da teoria não é dele, mas ele que foi o responsável por montar, né, o quebra-cabeça dessa teoria. E hoje colocar isso de forma científica, que são os campos morfogenéticos. O que Rupert se dedicou a estudar foi essa informação que existia na natureza, em que as pessoas, né, os animais, né, os animais, eles já têm o conhecimento, né, do que eles têm que fazer. Vou dar um exemplo bem comum. Aqueles pássaros, né, que são sazonais, eles começam a esfriar, eles vão passar o inverno em outro lugar, né? Então, esses pássaros migratórios, eles têm uma forma de se reunirem voar, em que sempre o que está na frente levando, né, o bando, eles geralmente voam num formato de V, né, invertido, e o que está na ponta levando o bando é o mais forte, é o que consegue voar melhor. Mas se prestar atenção nesse bando, vocês vão ver que esse que está na frente, que teoricamente sabe o caminho, ele, quando cansa, ele vai para trás. Ele voa mais devagar, algum desses pássaros assume o lugar dele, e esse vai para trás para voar mais devagar, para descansar. E ele começou a prestar atenção nisso, ele disse, mas como é que os pássaros sabem? Por exemplo, como é que eles sabem que eles têm que sair daquele lugar e ir para outro quando eles nunca foram? Porque tem pássaros que nasceram naquele lugar e o primeiro voo que eles vão fazer migratórios, eles sabem para onde vão. Então ele ficou com isso na cabeça e começou a olhar outros animais, né? Outro animal interessante são os lobos, né? Ele prestando atenção nas matilhas de lobo, por exemplo, no caso dos lobos, o líder nunca está na frente. Ele está sempre atrás para proteger os que estão atrás, que são justamente os mais velhos ou os novos, os nenês, né, que estão atrás na matilha. Então, os lobos, eles têm um formato assim. E interessante que os lobos têm batedores, né? Tem lobos batedores que saem olhando o caminho e voltando e levando. Então, eles, mas como que isso acontece, né? Onde é que está a explicação? Ah, é genético? Mas será que é? Então ele ficou com essa visão e começou a se dar conta que existia muita coisa já escrita, até ancestralmente escrita, que existia então uma possibilidade de uma inteligência, de uma informação maior, e que os animais, eles teriam seus campos, né? Que seria um campo de energia. Esse campo, como é o campo quântico? Na verdade, esse campo morfogenético do Rupert Sheldrake é um campo quântico. Mas o que é um campo? O que é um campo de energia? O campo de energia nada mais é que uma junção, tá, de uma energia sutil capaz de carregar informação. Então, hoje nós sabemos que o nosso universo, o nosso mundo, ele é informacional, porque tudo é uma informação. E por que a gente diz isso? Porque dentro dessa teoria quântica, e é algo que eu estudo bastante, a física quântica aplicada à área da saúde, então, apesar de eu ser nutróloga e ser minha especialidade médica, eu me dediquei muito a estudar e a utilizar as essências vibracionais, que são moduladores, indutores, que carregam informação. É um novo sistema floral que nós temos hoje no Brasil. Então, eu até escrevi um livro, Sistema Floral de Ação Quântica. Mas, na verdade, o que eu quero dizer é que o estudo da física quântica
aplicada à saúde nos dá condições de entendimento para as bases científicas de todas as terapias ditas energéticas, né? Ou vibracionais, né? Aqui a gente está falando assim de reiki, a gente fala da medicina tradicional chinesa, que é toda baseada nos meridianos e é energético, ou mais antigo ainda, as medicinas indiana, que é a Ayurveda, que é baseada então nos chakras, que são vórtices de energia. Então a gente já está falando na energia. E os florais também são energia, assim como a homeopatia é energia. E tudo isso tem uma explicação dentro da física quântica com um fundamento científico. Científico importante. Voltando para a questão do campo, né? E a gente tem um livro maravilhoso da Aline McTaggart, que é uma jornalista investigativa americana, que escreveu esse livro, eu acho que na década de 80 ou 90, mas ela escreveu um livro, o nome do livro é O Campo, né? The Field. O livro foi em cima destas ideias da física quântica, que estavam eclodindo na época, apesar de ter mais de 100 anos esse início da mecânica quântica, mas naquele livro ela coloca muito essa visão desse campo de energia coerente que carrega a informação. E tudo que vai para o campo é possível de ser acessado. Então, imaginem hoje, nós temos uma facilidade de entendimento porque nós temos assim, ó, Google Drive. O que é o Google Drive? O que é o Dropbox, né? O que são esses aplicativos? Eles são campos de energia. Eles são campos de energia que a gente chama de nuvem. Mas nuvem não é uma nuvenzinha branca. É um campo de energia que tem a informação lá, eletromagnética, e você precisa de um link para acessar, né? Você vai... Por exemplo, eu coloco no meu Dropbox um livro que eu quero que todo mundo leia. Eu faço o link desse livro, eu distribuo isso, né, no WhatsApp, ou seja, onde for, e todo mundo que tiver o link, clica no link e acessa o meu Dropbox. Então, é uma forma de você ter acesso a um campo de energia onde tem informação. Então, hoje é mais fácil entender isso. Imagine, então, que esses campos de energia não são só criados pelo ser humano nessa tecnologia da informática. São campos que já existem, são campos da natureza. Então, esse chamado campo morfogenético, na verdade é onde está toda a informação para fabricar, vamos dizer assim, o ser humano, no caso do humano, mas também de cada tipo de animal. Então, vamos pegar os cachorros, que são, dentro da evolução, né, os cachorros são os que mais se aproximam do ser humano no sentido de estar junto, né, gente, como animal de estimação. Existe em algum momento da evolução da humanidade, houve um encontro muito grande da evolução dos cães com os homens. Aliás, eu acho os cães inteiramente... isso eu acho extremamente interessante, né? Porque você veja que eles são muito inteligentes até nisso. Porque quando eles nascem, eles são aquelas bolinhas de gracinha, bonitinho, a gente fica apaixonado, né? Aí a gente pega, cuida e olha que maravilha, né? A gente que cuida, a gente dá banho, a gente dá comida, a gente dá tudo. Como se fossem os pais do cão, né? Enquanto que o pai e a mãe de verdade, né? Estão lá numa boa, porque o outro está fazendo todo o trabalho deles. Não é uma coisa muito inteligente desse tipo de animal? Eu acho isso maravilhoso. Mas, de qualquer maneira, eles realmente têm uma condição maravilhosa de entrar em contato conosco também nesses campos de energia. Então, o campo morfogenético do Rupert Sheldrake é um campo de informação onde estão todas as informações importantes daquela espécie. Isso pode ser humano, isso pode ser dos cães, isso pode ser dos lobos, né? Isso pode ser das aves. Então, cada espécie tem o seu campo, é a sua nuvem com a sua informação. Nesta informação, nessa nuvem, nesse campo, teria informação, por isso que o nome é morfogenético, teria informação de como fazer aquele ser, de como dar a forma para este corpo. Então, o campo morfogenético também carrega a informação da
do desenvolvimento e da regeneração de cada partezinha. É com o campo morfogenético que nós conseguimos conectar para a gente poder fazer a nossa mudança de célula. Isso acontece também nos animais. Exatamente igual, né? Aliás, essa coisa ser humano e animal é muito interessante. Quando você vai estudar a genética humana, né, o genoma humano, que em 2003 fecharam o projeto Genoma Humano, porque eles tinham lido todo o genoma, ou o que podia ser lido. E aí eles descobriram algumas coisas maravilhosas. Uma delas, que eu acho fantástico, é que o nosso genoma, né, tem só 23 mil genes funcionantes, né? Nós temos em torno de 30 mil genes, mas são 23 mil funcionantes. E a diferença de genética, né, de genes de nós para os ratos, né, esses ratinhos de laboratório que a gente usa muito em pesquisa científica, então, geneticamente, a diferença de um ser humano para um rato são só 300 genes. Só tem 300 genes de diferença. Não é interessante, pelo menos, né? No mínimo, eu acho muito interessante. Outra coisa muito legal é a comparação, por exemplo, nós com o arroz. Essa planta arroz precisa de 25 mil genes para fazer arroz. Mas para fazer ser humano, só 23 mil dá conta. Isso é porque nós temos grande capacidade, né, de polimorfismos. A gente tem, né, apesar de nós termos os genes tudo igual, 99% dos genes são iguais para todos os seres humanos, a gente tem esses polimorfismos que já estão mapeados em 6 milhões. Né? Então, são essas alterações de um nucleotídeo só, uns SNAPs ou coisas do tipo, que mostram essa variabilidade. De qualquer maneira, nós somos todos iguais mesmo, né? Nós temos essa capacidade. Assim como os animais, né? Eles começaram a estudar genética nos animais, nas plantas, nos animais. E os animais também têm essas capacidades. Então, pegando essa ideia das espécies, cada espécie ter a sua receita de bolo, essa receita de bolo, ela tem que estar fora do bolo, não é verdade? Quando você vai fazer um bolo, você não tem que abrir um livro e ter a receita ali? Então, esses campos, eles são receitas de bolo. Essa receita de bolo precisa estar fora da pessoa, do organismo, do animal. Além disso, nesse campo também vai ter o que a gente chama de forma, por isso que é morfogenético. Vão ter as formas que funcionam mais ou menos como, se você pensar em termos gerais, você tem um momento em que a energia é muito sutil, um momento em que essa energia sutil vai concentrar e no final ela vai ter que concentrar a ponto de criar a matéria. É assim que a gente vê o universo hoje. Então, é como se fosse a água. Se você aquecer a água, ela vira vapor. Mas o vapor, ele é tênue, ele é sutil. Se você concentrar todo o vapor, ele dá um pouquinho de água líquida. Essa água líquida então vamos supor que a água líquida tivesse as formas e botar no freezer vira o gelo. Então, quando você fala no campo morfogenético, você está falando desse processo em que tem a informação, que é o vapor, e esse vapor vai condensar fazendo a água, essa água vai informar e virar o gelo. E aí o gelo é que é o ser, é que é a matéria. Né? E isso vale para todos os animais, inclusive o ser humano. Então, o ser humano tem campos morfogenéticos próprios, enquanto que cada animal tem o seu campo morfogenético, que é a sua informação. Essas informações, elas estão no universo e você pode acessar. Mas nós, seres humanos, temos um pouco de dificuldade de acesso, até porque a gente não tem uma crença adequada. O interessante é que existem alguns animais, especialmente os animais de estimação, como a gente chama, e a gente falou aqui dos cães e dos gatos, principalmente esses dois, eles têm uma capacidade de acessar o campo morfogenético do dono.
E como que eles provaram isso? O próprio Rupert Sheldrake fez uma experiência fantástica com a secretária dele. A secretária dele tinha um cão e ela dizia para ele assim: olha, eu não sei o que, que acontece, mas esse cachorro, o pessoal lá de casa sempre sabe a hora que eu chego em casa, porque o cachorro vai para a porta me esperar. E aí ele pensou, mas será que o cachorro sabe? Como é que o cachorro sabe que o dono chega? E a gente tem muita história dessas, né? Como é que o cachorro sabe que o dono chega? E ele começou a ver, ele botou câmeras na casa da secretária, e ele começou a perceber que o cachorro ia para a porta esperar ela, desde o momento que ela pegasse a chave do carro e a bolsa para sair do ambiente de trabalho. Então não era o barulho do carro, não era o cheiro, porque era uma coisa com muita antecedência. Então ele começou a fazer assim, ele dizia para a secretária: vai embora agora, assim, em qualquer hora do dia. Ela pegava a chave e a bolsa, ele olhava, o cachorro ia para a porta. Então o cachorro tinha uma percepção, por quê? Porque ele conseguia acessar o campo de informação da dona. E isso, ele escreveu um livro sobre isso, inclusive. A gente nota isso em várias ocasiões, só que as pessoas não prestam atenção. Mas esta é uma das formas de entender esse campo. Eu, pessoalmente, tive por muitos anos uma cachorrinha chamada Teca. Era uma pincher, muito invocada, como toda pincher pequenininha. E eu viajo muito, dando aula. E aí, então, a gente combina. Eu e meu marido temos uma combinação, né? Toda vez que eu chego no aeroporto, eu ligo para ele dizendo que eu cheguei, né? Para ele ficar tranquilo, deu tudo certo, o voo está certo. E entre o aeroporto e a minha casa, tem mais ou menos uns 45 minutos a uma hora de trânsito, né? De ida. E aí ele começou a reparar, quando a Teca ficou um pouco mais velha, ela não queria ficar sozinha. Então, nós temos um triplex, e aí nós botamos um lugar para ela dormir, né, para deitar em todos os andares. Então tinha o banheiro e a cama e a água dela em todos os andares. E ele ficava sempre lá em cima, no último andar, quando eu não estou em casa, que é o escritório dele, né? Então, ela começou a subir e ficar com ele. E aí era muito interessante, porque quando eu ligava para ele e dizia assim: ó, eu já cheguei, ele dizia assim: eu sei, a Teca já foi para a escada. A Teca saía da almofada dela e ia para a escada, mas ainda lá em cima. Mas ela ficava na escada, com as orelhinhas em pé. Aí ele achava muito interessante que ela não saía dali até o momento em que quando eu estava uma quadra de casa. Quando eu estava uma quadra de casa, como ela era mais velhinha e muito sem modo, sem vergonha, ela olhava para ele e latia. E ele sabia que eu estava chegando. Então ele pegava ela no colo, descia as escadas para abrir a porta para mim. Isso foi durante alguns anos, assim, foi muito interessante. Então isso para mostrar o quanto que realmente, se você prestar atenção, você vai notar o comportamento do animal em relação a essa possibilidade de acessar os campos. Isso vale também para a área da saúde. Eu já tive vários casos de pacientes minhas e meus pacientes com histórias assim, né, que mostra o quanto que os animais, não apenas eles entram no campo para ter essas informações, mas também para nos proteger, inclusive para nos avisar, né? Eu tenho um caso assim muito característico de uma senhora, uma paciente minha já com 60 e poucos anos, e essa senhora chegou no meu consultório e chorando, né? E disse assim: ai, Rosângela, agora eu estou muito triste. Eu vinha fazer uma revisão com você, mas agora eu estou muito mal. Você tem que me dar alguma coisa, porque eu estou extremamente ansiosa. Porque a minha gata, ela tinha uma gata já de algum tempo, né? Minha gata está com câncer de mama. Eu acabei de descobrir isso. E aí, isso, né, eu me lembrei dos campos morfogenéticos e perguntei para ela: mas e você? Quando é que avaliou os seus exames de mama lá? Ela disse: não, está tudo bem. O ano passado, isso era assim metade do ano, o ano passado, mais perto do final do ano, eu fiz os meus exames e eu não tinha nada. Mas isso fica, né, como a gente tem esse feeling, eu disse: mas eu acho que você deveria procurar de novo um especialista, vai num mastologista.
leva o teu exame do ano passado e pede para fazerem uma avaliação. E ela olhou para mim com uma cara assustada, assim, por quê? E eu respondi, olha, por causa dos campos morfogenéticos do Rupert Sheldrake. Quando você lê sobre isso, você entende que os animais podem, né, chamar para si as doenças dos seus donos, meio que para avisar. Aí ela ficou com aquilo na cabeça, eu passei algumas essências vibracionais para ela e ela foi embora. Bom, 3 meses depois ela voltou no meu consultório dizendo assim, ai, Rosângela, eu quero te agradecer. Você não sabe, peguei o meu exame do ano passado, fui no mastologista, marquei consulta, cheguei lá e ele olhou o exame, ele me examinou e disse assim, você fez exame há muito pouco tempo, não é nada palpável, não tem nada palpável. Eu sinceramente acho que você está preocupada à toa. E eu respondi para ele, não, eu quero fazer mais exames, porque a minha médica, a doutora Rosângela, me disse que é possível. Eu quero investigar, ela sempre acerta comigo. E aí eles fizeram um exame mais sofisticado e ela estava realmente com começo de câncer na mama, pasme, no mesmo lado do câncer de mama da gata, tá? Na mesmo lado da, né? Na mama, no caso, na mama direita. E era tão inicial que ela fez só a cirurgia tirando, né, a quadrantectomia da mama e não precisou fazer nem quimio, nem rádio, nada. Ela se salvou, curou o seu câncer facilmente. Aí a melhor parte é que no momento em que ela foi atrás desta parte dela e nesse meio tempo ela estava também definindo o que ia fazer de tratamento para a gata, depois que ela fez a cirurgia dela, o câncer de mama da gata desapareceu sem tratamento. Então esse é um caso assim muito importante e relevante, né? E ela estava muito feliz porque, além de tudo, a gata ficou boa. Mas a gente tem outros casos, né? Eu tive o caso de um senhor com mais de 70 anos e um senhor assim razoavelmente bem de saúde, e ele notou, né, que ele tinha um cachorro grande desses, bem grande, não me lembro se era um pastor alemão ou alguma coisa assim, mas era um cachorro grande. E ele notou que toda quando ele sentava, né, em qualquer lugar que ele sentasse da casa, o cachorro ia lá e fazia com o focinho, assim, ele empurrava o lado dele, né, o lado direito dele, sempre do lado direito. Ele fazia assim com a cabeça, né, com o focinho, empurrando o lado direito dele e botava a pata no colo. E ele achava estranho aquilo, né, ele mandava o cachorro embora, né, de para, fica me incomodando aqui, né. E o cachorro fez isso várias vezes. E esse senhor veio consultar comigo e me falou disso, porque antes dessa conversa, eu tinha passado algumas coisas para o cachorro dele. O cachorro estava com uma infecçãozinha de ouvido recorrente. Eu passei também uma essência vibracional. As essências vibracionais, elas têm essa possibilidade, né, de são, eu chamo de informação, né, de energia engarrafada com a informação, e eles ajudam, por exemplo, a parte da imunidade, modula o humor. Então tem várias situações de resposta dessas essências que são interessantes para os animais também. E eu havia passado para esse cachorro algumas coisas. E ele falou para mim assim, ai, Rosângela, você não tem alguma coisa para ver se para de me incomodar esse cachorro? E eu perguntei exatamente, né, o que que ele faz. Ah, ele faz assim, ele fica empurrando e me empurrando. E eu disse, mas ele empurra todos os lados? Do que ele empurra? Não, é sempre do lado direito. Eu disse, ah, está na hora de nós fazermos uma ecografia abdominal, né? Vamos fazer uma ecografia abdominal. E ele ficou me olhando, achou estranho, mas aí eu fiz um pedido de exame, fiz uma ecografia abdominal, e esse senhor estava com uma alteração, quase uma cirrose hepática, e tinha desenvolvido há muito pouco tempo. Ele fez, na verdade, uma esteatohepatite que virou uma fibrose. Então, é um problema metabólico, mas é um problema que pode virar uma doença mais grave. Então, essas são formas da gente entender o quanto que esses animais conseguem ter essa ligação com o seu dono, mas a explicação científica disso é justamente esse campo de energia em que os animais conseguem entrar no nosso.
É óbvio que nós não sabemos fazer isso adequadamente, mas tem algumas pessoas que conseguem. Por exemplo, os gêmeos, né? Os gêmeos, eles já têm um emaranhamento, né? Que a gente até pode chamar emaranhamento quântico, no nascimento, porque eles foram formados ao mesmo tempo. Então, os gêmeos, mesmo separados, eles têm essa possibilidade de um sentir o que o outro está sentindo. A explicação também é o campo morfogenético. Os gêmeos, eles meio que conseguem compartilhar o campo deles, né? Porque dentro desse campo maior, que seria do ser humano como um todo, também existem os individuais, que é cada um de nós. Porque cada um de nós tem o seu corpo mental que dá o significado de cada um, né? Isso é também uma forma interessante de a gente olhar a formação da matéria e do ser humano, levando em conta Amity Goswami, que é um grande físico quântico, teórico, mas que depois que ele se aposentou, ele era professor universitário, quando ele se aposentou, ele resolveu falar da física quântica para a saúde. E ele tem um livro chamado Médico Quântico, né? E ele diz exatamente isso. O que um físico tem para dizer para o serviço de saúde? Nesse livro, é fantástico esse livro, porque ele faz uma fundamentação dentro da física quântica para várias terapias. Inclusive, ele fala da acupuntura, da Ayurveda, da famosa medicina corpo-mente, né, que tem se usado muito esse termo, e também da homeopatia. Ele consegue mostrar essa ideia da gente ter esses corpos sutis de energia com a informação. E dentro dessa proposta, né, do campo morfogenético, o que Amity Goswami diz é que o campo morfogenético do ser humano, ele faz parte do nosso corpo vital, ou dessa energia vital que nós temos, né? Que é a que nos dá a vida, né? Vital de vida, porque é ali que estão as formas que vão conseguir regenerar o nosso corpo como um todo. Quando a gente fala em regeneração, as pessoas pensam nas lagartixas que trocam o rabo, sei lá o quê. Não é assim. Também é para elas, mas não para nós, seres humanos. Nós estamos o tempo todo trocando células. Só para a gente ter uma noção, nós temos mais de 50 trilhões de células. 50 milhões delas são trocadas por dia. E a gente nem vê isso, né? A gente nem nota. Mas para a gente trocar uma célula, a gente tem que copiar a célula, certo? Só que esse é o problema, a gente faz a cópia da cópia. Então a gente faz a cópia da célula velha e a célula nova vem com a informação da velha. Agora, se você tiver possibilidades de melhorar a informação para as cópias, ou seja, fazer esses acessos de uma forma mais, né, legal, ou dar mais energia para que você consiga ter essa informação, para que a cópia fique melhorada, você até pode ter uma regeneração real, porque aí você vai copiar, mas vai receber uma informação de célula mais saudável. Esta é uma das propostas das terapias energéticas. É você melhorar a informação, né, das nossas células mesmo. Pensando que nós somos células, mas é como se fosse água. Nós somos a célula, o corpo físico é o gelo, mas não deixa de ser água. E a água, ela é líquida e gasosa. Então, nós temos energia sutil, seria gasosa, a energia condensada seria a água, e o colapso da energia formando a matéria é o gelo. É assim que nós temos que pensar em todo o universo, e inclusive no ser humano e nos animais. Todos nós somos feitos da mesma forma. Se as pessoas começassem a reparar melhor os animais, o comportamento deles, talvez elas conseguissem até viver melhor, ter uma qualidade de vida melhor, não é? Com certeza, especialmente nesses casos de grande afinidade entre o seu animal de estimação e a pessoa, né? Todo mundo sabe que uma família, quando eles adquirem um animal, e aí a gente sempre propõe que não compre animais, né, que adote animais, mas isso também é outra história. Mas então, você adota um animal. Esse animal, quando ele chega nessa família,
obviamente, assim, rapidamente, esse animal vai escolher seu dono. Mesmo que o animal tenha sido, por exemplo, dado para a criança, né? Então tá, o menininho pediu um cachorrinho. Os pais vão lá e compram o cachorrinho. Esse cachorrinho não necessariamente vai ser dessa criança, ele com a criança. A ligação não vai ser assim. A ligação vai ser sempre energética. E o animal vai escolher nessa família qual é o dono que ele quer. Mesmo que ele entenda, porque eles são muito inteligentes, ele entenda que ele tem que brincar com o menino. Ele sabe que ele tem que fingir que o menino é o dono. Mas ele vai ter a ligação mesmo com o outro que ele escolheu. É interessante isso, né? E não necessariamente essa pessoa que ele escolheu é a pessoa que vai estar doente, é a pessoa que tem alguma coisa, não. É afinidade, é energia. É energia e afinidade. É capacidade de entrar nos campos energéticos, nos campos morfogenéticos, tá? Se tiver uma pessoa doente na família, esse animal provavelmente ele vai até dar conforto, porque isso é impressionante, o quanto que esses animais de estimação conseguem dar conforto para as pessoas doentes, né? Eles têm uma percepção de que aquela pessoa precisa de mais atenção, mas não vai ser esse o dono, ele não vai escolher esse como dono, a não ser que o dono fique doente, aí ele vai estar sempre do lado, entendeu? Mas isso é muito interessante, é só observar, observem, é assim que a coisa acontece. Também não precisa ficar apavorada, né, doutora Rosângela? É, assim, não tem que apavorar nada. O que a gente deve é prestar atenção, né? Porque essas histórias que eu contei, se você prestar atenção, você vai notar que os animais, eles podem fazer esses alertas. E se você presta atenção e você trata e cuida, você consegue até ter grandes melhoras na tua saúde, né? Eu lembrei agora de uma outra senhora, acho que também não era muito velha. Eu tinha 50 e poucos anos, essa minha paciente, e aí ela chegou e disse assim, nossa, eu estou achando muito estranho que o meu cachorro também, o meu cachorro, ela tinha um cachorrinho pequeno, meu cachorro, ele começou a beber tanta água, e agora ele faz xixi por tudo, mas ele bebe água e bebe água, ele bebe muita água, Rosângela, o que você acha que pode ser? Porque eu sempre conversei muito com os meus pacientes, né? E aí eu disse para ela, olha, quem bebe muita água e faz muito xixi, pode ter diabetes, né? E eu já ouvi falar que existe diabetes, né, canina. E hoje você devia ver essa história. Mas aí, lembrando dessa questão toda, né, eu perguntei, mas afinal, tem muito diabético na tua família? Ela nunca teve ninguém diabético, não tem nada de diabetes na minha família. E você, né, tá com a alimentação como a gente combinou? Ah, tô, eu como normalmente, não como muito doce, tá? Ela não tinha, assim, nada que lembrasse diabetes realmente para ela. Ela até era magra, sabe? Mas aquilo ficou na minha cabeça, né? E eu disse, olha, vamos fazer o seguinte, você vai, leva o cachorro no veterinário e pede para examinar se tem diabetes. Se o teu cachorro tiver diabetes, você liga para mim que eu tenho umas ideias. Tá bom. Ela fez, 3-4 dias depois, ela ligou para mim e disse, Rosângela, você acertou. Ou não é que ele está com diabetes? Eu estou até dando um remédio aqui para ele, para diabetes, tive que mudar a ração. Eu disse, tá bom, então agora vamos fazer o seguinte, você vai fazer um estudo, né, do teu perfil glicêmico. E ela disse assim, mas Rosângela, eu nunca tive nada, e faz mais ou menos um ano eu fiz exame, estava tudo bem, eu disse, não faz mal, agora vamos fazer. E eu fiz um pedido de exame, assim, pedindo alguns exames um pouco mais sofisticados, para que a gente visse se ela tinha uma pré-diabetes, né? Então, vê a resistência à insulina. E não é que ela estava com resistência à insulina? E era inicial, né? A gente pôde tratar e, inclusive, ela nunca desenvolveu a diabetes. Mas, então, é mais um caso para você... Então, prestar atenção no animal. E, de repente, isso pode te ajudar a nível de diagnóstico. Muito bem, doutora Rosângela. Muito obrigada. Quem quiser ter mais informações sobre esses estudos que a senhora faz, as suas aulas, como é que pode acessar? Bom, aqui, então, no Nordeste, eu tenho vindo algumas vezes por ano, e a gente tem aqui uma...
uma espécie de rede já, né? Em que eu faço palestras, a gente tem vários grupos de estudos, nós já tivemos uma pós-graduação aqui, estamos com uma em João Pessoa, fizemos uma pós-graduação nessa área da terapia vibracional quântica, também em Recife, e a proposta é crescer na área educativa para este lado, né? Mas eu gostaria de, não sei se vocês me permitem, eu gostaria de deixar aqui para que vocês entrem em contato com a doutora Monique. A Monique de Sá, ela é a, meio que a responsável por trazer a gente para essa região. E aí, com o Instituto Quanta lá, que ela tem, a gente tem desenvolvido esses encontros, né? E aí a gente teria como passar essa informação. Em relação a estudos, né, eu recomendo que vocês leiam esse autor, que é o Rupert Sheldrake, né, e gostaria de também deixar para vocês a ideia do Médico Quântico, que é o livro do Amit Goswami, e também nós temos a Biologia da Crença, de Bruce Lipton. Esses três autores vão dar uma noção muito boa dessa parte de biologia quântica que a gente tem falado, do quanto que nós somos energia e o quanto nós podemos fazer para ajudar. E se quiserem saber um pouco mais das essências vibracionais, eu tenho esse livro que eu lancei recentemente, que é do Sistema Floral de Ação Quântica, que deve estar à venda aqui em Natal, na Solui. Muito obrigada. Eu que agradeço muito a oportunidade de passar um pouco aqui do meu conhecimento, da minha experiência com os meus pacientes. Música.